player standing. Que isso? Seconds left. One enemy remaining. I have the spike. 10 seconds left. That was fine. Salve rapaziada, tô passando aqui no início do vídeo só pra avisar, mano, que a maioria do pessoal que assiste o canal não é inscrito. Então, mano, se inscreve no canal, apoia nós aí. Tamo junto, galera, valeu. Não vi ninguém, ó. Tô virando bem, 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 bem meio, bem meio. Ixi, é tudo meio. Que é isso, velho? Tá, tá meio. Meio. E é um leão. Meio por cento. Três tiros, três tiros. Vai quando ele vai, ó. Down B. Tá, tá, corte, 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 tá aqui, tá aqui, corte, corte, céu, céu, céu. Nada, tá aqui, nossa, poxa, 30 seconds left. Meu Deus, hein? Tá miado. Tá miado. Last player standing. Caralho, cara. I know exactly where. Nem precisava ter trocado de arma, 120, pô. Eu já tô prestes a te dar uma, cara. Eita lapada do caralho. Tá jogando com malícia, né, boy? Esse bicho aí tá jogando com malícia. Se tu entrar assim de novo, boy. Se tu entrar assim de novo, boy. Vou dar um entuve. Ah, tá, porra. Já tá, já comeu tudo aí. Spike down A. Tem meio, tem. Tem, ó. Tem aqui, aqui, deixa. Tem aqui. Eu vou smocar, smokei, já. Smokei, vem na mira, fica na mira. Tô reta A, tô reta A. Eu acho que vai ser pro meio, meu. Avança. Boa. Deixa eu A aqui, vai lá. Sobre? Ah, mano, 50 da Fade. Tá dentro da ult. Não vou avançar, não, que tá marcado. Boa. BBB. É nada novo aqui. Quer jogar retake? Como, viado? Como? Caralho, como? Eu só me pego. Que merda, a está aí dentro. Tá. Vou voltar pro Alex. Ah, tem dois long, dois long. Vou entrar no bomb. Beleza. Boa. Tem pra nossa base já. Ah, tem dois. Um rato e um aqui. Tá pra nossa base. Tá atrás de mim. Agarra nele, agarra nele. Peraí. Correto. Consegue recuar? Consegue recuar, gente? Conseguiu. Tem um meio, Dedê. A gente tá aí também. Só virado. Ah, operei, operei, mano. Peguei. Boa. Ai, tão lá, tão lá, tão lá, tão lá. Ferrou.
puxa, puxa. Não dá, não dá, já deu, deixa eu puxar. Ah, não deu, tem a bala não. Deu. Não tem a bala. Ufa, viado. Mano, só tá vocês dois aí, viado. Porra, eu tenho que ter que dar corte. Porra de pinga. My ultimate is ready. Watch them run. Tá ali. Vai, pega. One enemy remaining. Fechizão. Cover going out. Tem torre, tem torre. Tem curinha, João. Parada de CT aí. Nossa, planta essa miséria. Não, aí. Não. Felipe, o cara é Felipe. Abre, CT, abre. CT. Meu Deus, mano. Mais um. 31 nele. CT aí. Ah, ele me viu. Olha isso, velho. Boa, viado. Lá no fundo, a gente nem tá abrindo lá no fundo. Puxaram mesmo. É. Olha, quase, olha. Era eco não, o cara tinha forçado... Cara, deu DD. Olha a coi. GG. Attackers win. Caralho. Essa daqui foi um saco, velho.